dia a todos que nos acompanha nesta manhã, um bom dia aos nobres vereadores, um bom dia a você que nos acompanha pelas redes sociais e quero aproveitar e desejar uma boa noite a você que estará nos acompanhando pela TV Votorantim Canal 3 e pelo Canal 8 da NET. Sob a proteção de Deus e lembrando que todo poder emana do povo, declaro aberto os trabalhos da 4ª Sessão Ordinária, da 4ª Sessão Legislativa, da 13ª Legislatura. Convido a todos para que fiquem em pé, para ouvirmos um trecho da Sagrada Escritura que será feito pelo primeiro secretário vereador Bruno Martins. Foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Portanto, permaneçam firmes e não se deixem submeter novamente a um jugo de escravidão. Amém. Amém. Passamos ao expediente. Informo que a ata da sessão ordinária anterior foi disponibilizada para análise por parte dos nobres pares, que de tal forma, por ser de pleno conhecimento de todos, passamos à deliberação do plenário. Aqueles que concordam com a ata anterior, permaneçam como estão. Aprovado. Peço novamente ao primeiro secretário vereador Bruno Martins que faça a leitura do expediente recebido do senhor prefeito municipal. Veto total à emenda aditiva 1 dos vereadores Fabíola, Alfredo Piscinato Júnior, Gaguinho e Mauro e Pastor Luiz ao projeto de lei ordinário 01/20 de autoria do executivo que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial e da outras providências. Veto total emenda aditiva 2 dos vereadores Fabíola, Piscinato, Gaguinho, Mauro, Pastor Luiz ao projeto de lei ordinário 02/20 de autoria do executivo que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar e da outras providências. Ofício 7/2020, que encaminha o balancete, receita e despesa da Prefeitura Municipal de Votorantim, referente ao mês de janeiro de 2020. Informo que a pasta, contendo a correspondência recebida de diversos, encontra-se à disposição para consulta pelos nobres pares. Passamos ao expediente dos senhores vereadores. Peço novamente ao primeiro secretário vereador Bruno Martins que faça a leitura do expediente recebido dos senhores vereadores. Projeto de decreto legislativo 03 da Comissão Permanente de Finanças e Orçamento que dispõe sobre a aprovação do parecer do Tribunal de Contas referente às contas da Prefeitura no exercício 2017. Causaram-nos profunda consternação a notícia de falecimento da senhora Ruth Cabral de Camargo e do senhor José Fernandes Casimiro. Referido cidadão pertencia às tradicionais famílias e os seus falecimentos enlutaram não somente suas famílias, mas toda a comunidade votorantinense. Diante desses três acontecimentos, o vereador Pastor Luiz apresenta os requerimentos 08 e 09, e solicita que conste na ata dos trabalhos da presente sessão votos de profundo pesar por esses falecimentos e que do deliberado se dê ciência às famílias enlutadas. Convido novamente a todos a se colocarem em pé e façamos um minuto de silêncio em prol das famílias enlutadas.
senhor presidente. Gostaria de agradecer a presença aqui em nome da mesa diretora, da Beatriz Cristina de Souza Batista da Silva, que vai receber votos de congratulações do vereador Luciano. A Kelly Cristina de Souza Batista, mãe, e Patrick Batista, o pai. Sejam bem-vindos. E a Antonieta e Maria Helena Voz, Tainá, Kelly, Antônio e Priscila, os tios também, sejam todos bem-vindos. E os demais também sejam todos bem-vindos em nossa sessão legislativa. Peço novamente agora ao vereador Bruno Martins, primeiro secretário, vereador Luciano da Silva, segundo secretário, que intercale a leitura das emendas dos demais requerimentos. Requerimento especial 04 do vereador Luciano, que dispõe sobre votos de congratulações com a jovem Beatriz Cristina de Souza Batista da Silva. Em discussão, tem a palavra o vereador Luciano da Silva. Estão providenciando o requerimento dele. Peço à secretaria aqui. A pasta não encontra aqui. Aqui da ordem. Aqui não. Os requerimentos aí. Bom dia, senhor presidente, nobres vereadores. Bom dia a todos que nos acompanham pela TV Votorantim e também pelas redes sociais. Senhor presidente, peço desculpas pelo meu atraso agora de manhã. Ontem nós tivemos um problema pessoal. Meu pai deu um susto em nós aí. Aí hoje estava com ele de manhã, mas deu tempo de chegar para a sessão, pois hoje é uma sessão em que eu vou congratular a Beatriz Cristina de Souza, esta menina linda que está aqui no plenário hoje acompanhando com a sua família, o Patrick e a Kelly, né, que há tempos já estava buscando, né, esta homenagem, pois participou e levou aí o nome de Votorantim até São Paulo e agora vai participar de outros concursos. Eu vou ler rapidamente o histórico da Beatriz, depois eu vou passar um vídeo para que vocês vejam ela na passarela. Beatriz Cristina de Souza Batista da Silva nasceu dia 12 de junho de 2011, na Santa Casa de Votorantim. Beatriz iniciou sua carreira de modelo em junho de 2019 e desde então foram surgindo várias oportunidades. Beatriz fotografou para a loja do Julinho, Tong Kids, Planeta Kids, Malvi Kids Sorocaba, Burlelê, Dona Jujuba, Blessing Story, Sirenita, e desfilou para lojas Dona Cereja, Naninha Moda Infantil e Mundo Encantado do Bebê e a marca Paraíso. Em julho de 2019, Beatriz foi selecionada para representar Votorantim no concurso Models Secret, como Miss Votorantim. Participou como convidada VIP no show de talentos que aconteceu no Shopping Olga. Beatriz também foi ao lançamento da revista DM de Sorocaba, em que ela teve participação direta. Agora, recentemente, no dia 8 de fevereiro, aconteceu o concurso Miss São Paulo, onde ela conseguiu trazer para Votorantim a faixa de Miss São Paulo, representando a nossa cidade. Esses concursos, eles são muito disputados. Recentemente, nós já havíamos homenageado uma menina também que representa a nossa cidade. Isso é muito importante, porque mostra que vocês estão se tornando referência. E nesse mundo da moda, nós sabemos que há um glamour, há uma beleza, mas não é fácil. Tem muitos obstáculos, principalmente para os pais. A gente sabe o sofrimento que é. Então vamos passar um vídeo rápido para que todos conheçam a Beatriz. Infantil São Paulo, Miss Votorantim, Beatriz Cristina.
Beatriz, eu não sou tão bonito assim, né, como você. Você já é modelo profissional, né? Mas parabéns, parabéns pela sua trajetória, pelo sucesso. Que papai e mamãe possam ter aí muitas glórias junto nessa carreira. Não é fácil. Sei que você está começando desde o comecinho, assim, já de início, né? E tem várias coisas a cumprir, principalmente a escola, né? Eu vi uma reportagem de uma menina cega, que hoje ela está fazendo muitos trabalhos. É uma menina que é bem, bem humilde e tinha depressão. E essa trajetória dela como modelo ajudou muito ela e foi exemplo para muitas meninas. Então, que continue sendo para você também. Muito sucesso, parabéns. E obrigado por representar a nossa cidade. Presidente, são essas minhas palavras, não reservo. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Luciano da Silva. O vereador estará se ausentando do plenário para fazer a entrega de votos de congratulações. Requerimento 29/20 do vereador Pastor Luiz sobre, questionando o senhor prefeito sobre a possibilidade da implantação do programa Feira de Emprego, Qualificação e Empreendedorismo em nossa cidade, ainda na atual gestão, e pede informações correlatas. Em discussão. Presidente, eu peço permissão para falar bem rapidinho daqui mesmo. Tem a palavra, vereador. Antes de adentrar no... Eu gostaria de pedir à mesa autorização para que a secretaria altere suprimam um texto do meu requerimento, que é coordenado pelo senhor Júlio César Rodrigues. Como esse requerimento é a reapresentação de um outro, eu gostaria de suprimir, porque ele não é o coordenador lá mais do PAT. Então, esse requerimento é trazendo de novo uma sugestão para o senhor prefeito, para que nós possamos fazer novamente a feira de emprego, qualificação, empreendedorismo na nossa cidade, que é muito importante, porque gera renda, gera emprego e gera renda. Então eu peço, se puder, suprimir o texto coordenado pelo senhor Júlio César Rodrigues, só continua do PAT Votorantim, o qual visa uma ação efetiva de busca de... E aí segue. Tudo bem, senhor presidente? Então, e peço a aprovação dos nobres colegas. Reservo, se necessário. Peço então à secretaria que inclua o pedido do vereador pastor Dr. Luiz Carlos, que o plenário aprova essa alteração. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador pastor Dr. Luiz Carlos. Requerimento do vereador Ita, questionando o senhor prefeito ao setor competente, se já realizou os estudos para verificar a possibilidade de implantar uma área de lazer na área pública existente entre a rua Anália Pereira, bairro Itapeva, e a avenida José Gonçalves Romero, Jardim Europa. Tendo em vista a solicitação encaminhada ao Executivo em agosto de 2019, e caso não seja possível atender essa solicitação, questiona sobre a possibilidade de se fazer um plantio de árvores no local, com o intuito de inibir a prática de descartes irregulares, e pede informações correlatas. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Ita. Requerimento 31/20 do vereador Zelão, questionando o senhor prefeito por qual motivo está faltando material de consumo nas escolas municipais, como é o caso da MF Professor Edith Maganini, no bairro Vossoroca, sendo que a educação tem verbas próprias para suprir suas despesas, por qual motivo que os brinquedos da área de recreação da MF Professor Edith Maganini foram retirados, se procede a informação de que eles não serão mais recolocados e solicita documentos comprobatórios. Em discussão, tem a palavra vereador Zelão. Bom dia, nobres vereadores. Bom dia a todos aqui presentes. Bom dia àquele que está nos assistindo nesse momento pela internet. Uma boa noite logo mais a quem vai nos assistir pela TV Votorantim. Nobres vereadores, chegou até o gabinete deste vereador uma reclamação dos pais, é uma denúncia de que na referida escola citada na professora Edith Maganini estaria faltando o material o principal material do professor, o giz, né, para a professora dar. Isso foi falado abertamente em reunião, das dificuldades que está ocorrendo na repartição pública municipal.
E daí muito chamou a atenção, né, que nós fizemos um requerimento, o requerimento já está aí protocolado desde o início da semana, né, e o prefeito, acho que no dia de ontem, antes de ontem, esteve no local, né, então ele colocou lá na mensagem dele. Hoje estivemos na Escola Municipal Edith Magarini para conhecer a realidade e a necessidade da escola. Então só vem a confirmar que é real a denúncia dos pais. Isso daí vem confirmar que é real. Dentre outros principais problemas estão playground, campo de futebol, banheiro separado para educação infantil, manutenção nas lâmpadas, pintura da quadra, pintura no prédio, entre outras. Esse entre outros que deveria ser explicado, entre outros com certeza é o material dado, o material que a professora utiliza exatamente na escola lá para dar aula para o aluno, porque tem uma mãe, né, que ela veio até a avenida, comprou caixas de giz para doar para a escola, né, para fazer a doação para a escola para ter a aula. Será que todo esse período de férias não deu para fazer esse planejamento? Ô, prefeito, quando não é o uniforme, quando não falta uniforme no início do ano, falta o material para os professores tá exercendo a sua função dentro da escola? Tem algo errado. Todo ano, os últimos 3 anos, foi qual a briga maior, os vereadores? Era o atraso no uniforme. Se nós pegar toda a época, foi. Chegava no início do ano, não tinha uniforme, material escolar, chegaria somente lá no meio do ano. Daí agora chegou o uniforme, mas esqueceram. Acho que deu tanto trabalho, esqueceram de fazer a compra do material de dar. Tem a palavra, não, vereador? Será a palavra, vereador? Obrigado por ceder a parte. Se passar o tempo, eu cedo o meu tempo, ó, Vossa Excelência. Eu acredito que essa postagem que chegou nos grupos, ela foi feita por mim. Eu não vi o prefeito postando, né, alguma explicação. Porque lá na escola eu também fui chamado lá por conta dos pais e também pela direção. Eu tenho até o documento que a Cléia deixou comigo, pedindo várias reivindicações lá, né, pela escola. Fui, inclusive nós estávamos na revitalização da escola no Primavera, fomos lá para ver essa reclamação que tinha, né, da escola. Na verdade, constatamos vários problemas, né, vários problemas, desde materiais pedagógicos na questão do giz, mas que o secretário estava lá, explicou a questão do giz, e se comprometeu a disponibilizar o giz que tinha lá na secretaria. Então, acho que até foi um problema de comunicação entre a secretaria e a escola. Também a questão da iluminação da quadra, que a comunidade ela utiliza lá para fazer, tem parceria, comunidade, escolas, jogam basquete lá. Então, a questão da pintura da quadra e a questão da iluminação. Do campo de futebol, tem uma parte mais ou menos uns 200 metros que as crianças utilizam lá. Porque por ter infantil e ter o fundamental, as crianças elas precisam do espaço mais amplo para estar fazendo as atividades. E não é muita coisa, mas é uns 200 metros de grama, mas precisa revitalizar. Lá está na terra. Então, as crianças, imagina, as crianças vão com uniforme, vão brincar, daqui a pouco jogou a bola ali, já está tudo sujo. Isso que quando chove não tem como utilizar. Também a questão dos playgrounds, os brinquedos, eles estavam deteriorados já, precisavam de uma reforma. E foi tirado esses brinquedos por uma empresa que deixou a barra de ferro, sim, exposta, tinha um cone lá cobrindo, sim, aí tinha o gira-gira. Todos esses brinquedos fazem falta para o infantil. Então essa também foi uma reclamação que a escola já estava fazendo, né? E o prefeito se comprometeu a revitalizar o playground. Eu acredito que até hoje eles devam estar revitalizando esse playground. Não sei como que o secretário fez esse combinado com a diretora, né? Mas também outra questão é a iluminação da escola. Várias lâmpadas queimadas. Então, principalmente no almoxarifado, precisa-se ser do meu tempo, vereador? Então, tem que ser feita uma revitalização geral, pintura na escola Edith Magarini, uma escola tradicional. Sim. E o que foi discutido lá é que teve uma revitalização em 2015, então a escola não era prioridade. Mas escolas municipais, elas precisam sempre estar tendo manutenção. Não é porque foi feito, né, essa revitalização que não vai ter outras manutenções. Lâmpada queima.
Né? É playground estraga, então não é porque foi feito lá que tem, mas hoje tem outras prioridades também, tem algumas escolas que estão necessitando. Então, por esse motivo, eu acho que não teve uma comunicação entre a secretaria e a direção, e que culminou nesse até reunião dos pais, que não é digamos assim, bom para a imagem da escola, né, vereador? Nós sabemos Exatamente. Que os pais, eles pensam o quê? Puxa vida, a escola tá, vai machucar meu filho, vai não sei o quê. Então, precisa-se sim da atenção do poder público. O bom é que o prefeito esteve lá. O prefeito esteve lá, os secretários estiveram lá. Então, eles viram sim, pessoalmente a realidade e se comprometeram, né, vereador? Os pais têm razão do que está falando. Né, outra coisa também, não sei se está no requerimento de Vossa Excelência, é a questão do banheiro. O banheiro, o fundamental, ele utiliza o banheiro junto com o infantil. E os vasos não são adaptados. Então tem que fazer a adaptação dos vasos também. Eu acredito que isso vai ter que ter a cobrança de Vossa Excelência, nós cobramos junto também, para que tenha o aval do engenheiro. Para que o engenheiro vá lá e faça isso urgente, porque senão esse banheiro não sai esse ano também. Então são tudo coisas assim que a gente tem que ir cobrando o poder público, né? Mas parabenizo Vossa Excelência pelo requerimento, sinal que os pais chegaram até você, porque tem credibilidade no vosso trabalho. E eu também já estava sabendo disso e culminou tudo agora, né? Sim, sim. A gente trabalha junto na rede. Quando essas informações chegam, não só para um vereador, vários vereadores podem ter acesso e ter recebido a mesma reclamação. Existe, né? A verba do PDDE, que é o dinheiro direto na escola, mas a escola não consegue fazer tudo, principalmente quando uma escola é grande. Né, que tem bastante aluno, precisa-se desse material. Então, eu acho bacana o secretário ter ido lá. Depois que acabou a reunião, o secretário ficou bastante tempo lá ainda com a Cléa, né, com a diretora. Então, a diretora também é uma pessoa muito boa, é uma pessoa que faz o seu trabalho de gestão. É bacana isso, porque tem que cobrar. Né? Sim, a gente está aqui para fazer essa cobrança mesmo. Então, são essas minhas palavras, vereador. Obrigado. Muito obrigado pela parte. Obrigado. Até porque se ocorre essa falta de comunicação, porque algo está ocorrendo, está errado na gestão, né? Porque se não tiver uma comunicação dentro do setor responsável de educação com as diretoras, com a direção da escola, tem que repensar algo aí, alguma coisa está falhando. Essa falha não pode ocorrer. Como que depois, logo, seguida, agora estão arrumando o giz? E se não fosse a atitude da mãe lá, vereador, de ir lá e comprar o giz, ia ficar dias aí sem ter o giz. Os professores aí ia estar difícil, porque se chegou esse extremo de ser passado em uma reunião, é porque algo a direção da escola já vinha tentando. Vocês concordam, vereadores? Para chegar nesse ponto da diretora abrir para os pais que está ocorrendo, porque já vem né, ocorrendo essa falta. Algo não está acontecendo. Entendeu? E teve aí, tem mães lá, tem mães que têm filho lá, sabe o que eu estou falando. Que veio aqui na avenida e comprou o giz. Comprou o giz. Isso daí é inaceitável. Até porque essa é uma das escolas que sempre tem o Mauro da região, sabe? Sempre foi muito boa essa escola. Você não ouvia reclamação dela desse tipo. Né? Sempre teve, né? Então tem algo, se ocorreu, é porque está tendo essa falha de comunicação ou essa solicitação da diretora não vem sendo atendida. Ela não vem sendo atendida e ocasiona isso daí. Porque o que foi falado, que esse playground não iria voltar mais lá. Queria tinha saído, retiraram e não ia voltar. Mas agora já mudou. Agora vai voltar, porque os pais estão se manifestando, vereadores. Então a coisa muda. Então tem hora que nem tudo que a gente vê, que vai lá, faz, está mil maravilha aí. E vamos cobrar, sim, nós vamos cobrar e queremos acompanhar lá. Sabemos das reformas lá que tem que ser feito. Uma escola ficar 5 anos quase sem uma reforma, vereador Mal, você há de concordar que é muito tempo, né? Você que está aí no ramo, você sabe que é muito tempo, porque nem a casa da gente, você não consegue deixar ela 5 anos sem passar por uma reforma. Uma reforma você tem que fazer. Agora, você faz uma reforma, fica 5, já está indo 2015 para 2020, está dando 5 anos sem ter manutenção em pintura, sem ter manutenção no prédio. Eu acho que está na hora de começar a se falar a mesma língua e de acompanhar de fato o que está ocorrendo. Porque, obrigado, vereador Hebe, só para concluir, porque isso daí está inaceitável. Isso daí é inaceitável para o seu filho ter aula, você tem que ficar levando material para a escola. E fora os outros materiais que fica faltando, que de vez em quando os pais têm que estar levando. Tem outras coisas, então está ocorrendo essa falta de informação. Dessa falta de informação, de que parte?
É a diretora que errou? Com certeza não. Para a diretora passar para os pais a realidade, é porque ela já vinha tentando. E não adianta eu querer jogar a culpa agora na prefeitura. Espero que na diretora da escola. Espero que isso não venha acontecer, né, vereador Luciano? Porque falar, ah, você não deveria ter falado para os pais. Se ela falou, por quê, vereador Piscinato? Porque a coisa chegou ao extremo. Chegou ao extremo, porque uma direção de escola, ela vai indo, vai chegar um momento que ela também é cobrada pelos pais. Ela é cobrada pelos pais. E se ela é cobrada, ela vai fazer o quê? Viu, comecei as aulas, eu não tenho material. Elas foram sinceras, por quê? O planejamento não chegou, porque as outras receber no prazo inicial das escolas. Agora chega, inicia as aulas, vai para a reunião com os pais e daí faz o desabafo. Olha, nós temos essa dificuldade, porque a criança que está indo lá vai chegar e vai falar, pai, não fiz nada hoje, não tem giz. Não é mais feio ocorrer isso daí? A direção da escola, que eu quero dar os parabéns à diretora, não conheço, mas eu dou os parabéns. E ela, se ela teve essa atitude dentro da escola de passar para os pais, porque a coisa é séria. Porque a coisa não aconteceu no dia do retorno da aula, não. Porque com certeza ela fez, ó, precisamos de material didático, olha, precisamos disso. E as coisas não estão chegando. Daí depois a falta de comunicação, então tem que ver na onde está essa falta de comunicação. Se a falta de comunicação da diretora, com certeza não é. Falta de comunicação está correndo dentro da secretaria. O secretário tem que ver o responsável, que é por essa parte de distribuição, de atender os pedidos da direção da escola e repor o material. E isso nós não vamos aceitar. Eu quero agradecer à mãe, né, que teve também uma atitude, vereadores, de dar os parabéns, porque ela pensando não só o filho dela, ela pensou nos demais amigos, nos demais, foi lá e comprou, veio aqui na avenida e comprou 3 caixas de giz para levar para a escola, para o Piscinato. É lamentável isso estar ocorrendo, né? Você como professor é a mesma coisa, chegar lá, viu, não tem... Qual é a ferramenta do professor? É a principal ferramenta do professor. Está faltando? Deixa faltar por falta de comunicação? Falta de comunicação é falta de responsabilidade dentro do setor, que é a distribuição dentro da Secretaria de Educação. Com certeza, essa diretora, para ela chegar a esse extremo, ela tem o respaldo de tudo. E nós vamos cobrar e vamos estar acompanhando de perto. Obrigado aos vereadores aí pelo tempo, obrigado até pelo seu esclarecimento, vereador Luciano, porque essa reclamação, geralmente, quando tem um problema na cidade, já vem, já vários vereadores têm essa reclamação. Né? Não é exclusivamente a população corre atrás buscar a solução para o problema. Reserva o tempo se necessário. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Zelão. Requerimento número 032 do vereador Mauro Paulino Mendes, questionando o senhor prefeito se foi feita a parceria entre a TVTEM e a Prefeitura Municipal para o projeto Cidade Limpa 2020 e qual é a programação do projeto Cidade Limpa nos bairros. Questiona também quais são as providências que a administração municipal está tomando para que a população utilize os ecopontos da nossa cidade e pede informações correlatas. Em discussão, tem a palavra vereador Mauro. Bom dia a todos. Venho pedir aí, ó, a Cidade Limpa aí. Acho que faz, deu de 2016 que ela não tem, né? Quer dizer, que nesse mandato não tem, né? Tem umas fotos aí, tem, né, Marcio? Não, mas esse aí sabe o que é, né? Um entulho que é difícil ser descartado, porque a maioria das pessoas não tem um carro próprio, né? Não tem uma picapinha que tem, pode ter o um lugar de jogar, né? Mas geralmente as pessoas não têm uma picape, para levar até o local, né? Tem carro de passeio, né? Isso é um produto que a gente vê volta e meia jogado em qualquer lugar, né? Principalmente em umas áreas verdes que é do próprio município, né? No caso aí. Então, acho que nesse governo não foi feito ainda, acho que foi 3 anos já, e ver se nesse último ano ainda dá tempo de fazer. Que sempre nós vemos na TVT, uma cidade ou outra, e Votorantim faz uns par de anos que não tem essa parceria aí. Então essa é a minha palavra, eu reservo. Em discussão,
Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Mauro. Requerimento do vereador Heber de Almeida Martins, solicitando ao senhor prefeito, ao senhor secretário de Desenvolvimento Regional do Estado de São Paulo, Marco Vignoli, ao governador do Estado de São Paulo, ao secretário de Saúde do Estado de São Paulo, o diretor da DRS 16, Diretoria Regional da Saúde de Sorocaba, e os diretores do Hospital Regional, para que informem por que o município e o Estado não respeitam o direito do Estatuto do Idoso, tendo que se socorrer de medidas judiciais e muitas delas não cumpridas para tratamento nos casos de fratura de fêmur. Questiona também se há algum projeto da construção de um novo hospital na região metropolitana de Sorocaba e qual o critério adotado para a prioridade de cada paciente, já que quanto maior a demora, maior o risco de uma complicação ou irreversão, tendo em vista que a forma adotada pela DRS 16, Diretoria Regional de Saúde, na questão das vagas cross, é muito criticada por todos os municípios. Em discussão, tem a palavra o vereador Heber. Senhor presidente, nobres vereadores, o assunto que nós estamos tratando no dia de hoje aqui é uma questão, entendemos, ser gravíssima. É questão de saúde pública, e quando nós falamos de saúde nessa casa, sempre é um assunto recorrente, que é o caso que eu trago aqui hoje. Nós temos presenciado, senhores vereadores, principalmente no nosso PA, três casos, e agora me parece que mais um, de cirurgia de fêmur, que já estão ali há mais de 10 dias no PA. Não conseguem trazer para o nosso hospital municipal e também não conseguem transferência para o hospital regional. E com isso nós entendemos, senhor presidente, que é um total desrespeito, né, com os nossos idosos. Uma paciente lá tem 89 anos, teve um AVC e agora com problema de fêmur. É inaceitável, nobres pares, nós estarmos hoje praticamente com dois hospitais, mas entendendo que esses dois hospitais, os hospitais regionais, que é o Adib Jatene, recém-inaugurado, e o outro que ficou para auxiliá-lo, nós atendermos 57 cidades, vereador Zelão. Nós não conseguimos descentralizar, e aí a gente vai entender a saúde realmente, quase que não ajuda nesse quesito. Se nós não descentralizarmos, havia um estudo para que fizesse um novo hospital em Itapetininga, para que resolvesse essas questões, e aonde que sobrecai? Sobrecai em cima de nós, vereadores. A população não quer saber, vereador Mauro, se é vaga cross, se é de competência do Estado, se os nossos deputados da região é inoperantes. Eles não querem saber, eles querem que as coisas funcionem. Porque as contas vêm, os impostos vêm. E a gente começa a fazer contato com deputados da nossa região, sequer responde aos nossos questionamentos. Não há um diálogo, nós ficamos de mãos atadas, nós não conseguimos fazer praticamente nada por essas questões de vaga cross, que é de competência do Estado. Nós tentamos contato com o DRS, não tem retorno, com os nossos deputados, aí não tem retorno. Muitas das vezes tem que se socorrer de medidas judiciais. E mesmo assim os hospitais, nobres pares, não acatam as medidas judiciais. É um total desrespeito com o cidadão. Nós estávamos tudo certo, a transferência nessa vaga zero para o hospital. Chegou na hora, não conseguiram fazer a transferência, porque diz que houve uma emergência. Eles não estão nem aí com essas questões de saúde, vereador Zelão. Nossa cidade, nós vemos lá no PA, tem gente internada lá mais de 10 dias. Porque não consegue transferência, não consegue uma vaga, é crianças, é idosos. E a gente faz os questionamentos, sequer nós temos resposta dos deputados. A nossa região metropolitana... Para que está servindo a região metropolitana? Eu quero que alguém diga para mim isso aí, vereador Luciano. Que veio para ser um bom negócio, para trabalhar em 27 cidades. Não temos visto melhoras. Né? E propagandas, nossa, a gente vê, vereador Zelão, a propaganda do hospital é maravilhosa. É hospital de primeiro mundo, mas a gente não vê. Eu faço base pela minha cidade. É isso que eu tenho que fazer base. Está lá, tem gente no hospital aqui precisando de ser transferido.
Não vai. Tem pessoas no PA, precisa ser transferido, não vai. Aí a culpa é vaga close, ó, já está no sistema. Mas o que, que adianta estar no sistema se não está internado? E quando, muitas das vezes, está prestes a fazer a cirurgia, trava lá o sistema, quebra a máquina de imagem, aí perde-se tudo, remarca essas questões. Então eu acho que está na hora de, apesar que, vamos ser sinceros, agora é época eleitoral, as coisas começam a dar uma melhorada. É uma barbaridade isso daí, vereador Zelão. Agora começam lá a fazer mutirão de cirurgia, porque está chegando a eleição, acerta isso daqui, aí faz aquela propaganda, coisa mais linda, de novo, né? Mas nós temos visto o sofrimento do povo. Não é só o sofrimento do paciente, é o sofrimento da família que precisa se revezar com a sua família dentro do hospital. É coisa incrível isso daí, falta de medicamentos. Aqui nós estamos dando ciência, senhor presidente. Obrigado, vereador Luciano. Nós estamos dando ciência para o governador, para o senhor Geraldo Vignoli. É isso mesmo? É. Deixa eu ler aqui que é melhor, para não errar nomes aqui, que são de competência dessas pessoas. Nós estamos, Marcos Vignoli, nós estamos dando ciência aqui aos deputados federais, senhor Jefferson Campos, Herculano Passos, Vitor Lipe, que já estão há mais de 3-4 mandatos, pessoal aí, Negrão Peixoto, Guilherme Muraro de Rite, estadual Danilo Balas, Rodrigo Moraes, Maria Lúcia Amor, Carlos César da Silva, a senhora Maria José do Carmo, que é o presidente agora da região metropolitana, ao Ministério Público de Votorantim, ao senhor juiz da comarca de Votorantim, excelentíssimo senhor José Henrique German Ferreira, secretário de Saúde do Estado de São Paulo, aos presidentes da Câmara da região metropolitana, ao doutor Ricardo Tadeu Strongo, presidente da OAB, da Ordem dos Advogados aqui da subseção de Votorantim, à ilustríssima senhora Rosicler Belanga Massa, que é a atual secretária de Saúde, aos coordenadores da região metropolitana, aos diretores regional Adib Jatene, o conjunto habitacional, até a Pevo, nós estamos dando aqui ciência, ao chefe da Casa Civil, senhor Braga Neto, enfim. Vamos tentar pegar alguém nesse requerimento aqui, vereador Mauro. Porque não é possível. Da forma que estão tratando, principalmente a nossa cidade, eu imagino as outras cidades. Nós somos uma cidade de médio porte e já estamos sendo tratados de forma injusta, de uma forma precária. Eu fico imaginando as outras cidades, vereador Zelão. Dois hospitais para tratar de 57 cidades. Eu nem fiz a conta de quantos mil habitantes são. Não dá, esse planejamento, essa conta não bate. Por isso que está, os nossos enfermos estão todos dentro de um PA, sujeito a pegar uma bactéria, alguma outra coisa aí, e piorar o seu quadro, trazendo transtorno psicológico para as famílias. A todo instante nós estamos sendo marcados em redes sociais. Então nós temos que começar, senhores, fazer dessa forma. Agitar o Ministério Público, os juízes, as ordens dos advogados, todos esses casos que vão parar na justiça, e ainda essas medidas judiciais, essas medidas protetivas, ainda não são acatadas, vereador Zelão. A pessoa está lá quase morrendo, entra com uma medida judicial e mesmo assim não tem o seu direito garantido. Olha que ponto que chegou, vereador Luciano, de nós termos que se socorrer de outros ornamentos, né, que é o caso jurídico, para poder ter a sua garantia. Séria parte, obrigado pela parte, vereador, parabéns pelo requerimento, mais um requerimento importante de Vossa Excelência, cobrando não só o Poder Público Municipal, mas também estadual, outros órgãos, né? O requerimento do passado foi falado sobre a vaga cross também. Quando a gente fala de uma revisão, é isso mesmo que Vossa Excelência está falando, tem que rever. Não é porque já está lá que vai ficar assim para sempre, tem que rever. A população aumentou, os casos aumentaram. É igual aconteceu um caso desses tempos atrás aí. Quando entra uma pessoa com fratura de fêmur, é 3 dias no máximo. É 3 dias. Daí a pessoa tem que entrar com uma análise judicial para conseguir vaga. 10 dias. É um absurdo, é um descaso.
Imagine a pessoa sofrendo acamada lá com a fratura, fora a família, é um sofrimento inimaginável, só quem passa sabe. E daí a pessoa está esperando a vaga cross, entra no sistema aqui e entra uma pessoa num sistema em outro lugar, fora daqui da região. Sai a vaga primeiro para a pessoa vem aqui e logo depois sai aqui, essa pessoa vai para lá. Isso vai para longe, Itapeva, para São Paulo. Então tem que rever, sim. Não pode continuar do jeito que está. Então, parabenizo Vossa Excelência, eu acho que é importante a gente estar sempre trazendo aqui, batendo, sim, batendo na mesma tecla, mostrando que nós estamos, não estamos de acordo com o que está aí. São essas minhas palavras, obrigado. Vereador Hever, o senhor me concede uma parte, pois eu cedo o tempo, obrigado, se necessário. Pastor Luiz. Primeiramente, agradecer a lembrança do requerimento e parabenizá-lo, porque é muito importante. Eu também fui procurado por pessoas que estão com esse problema de fratura de fêmur e também as pessoas que estão aguardando prótese. Eu sei que a saúde, ela não é uma lógica, não dá para dizer que saúde é 2+2, porque depende muito da situação e a gente nunca sabe o que vai acontecer. Mas Vossa Excelência toca num ponto aqui que é muito importante e é uma sugestão, que a vaga cross, ela obedeça os termos do Estatuto do Idoso. Perfeito. Nós temos duas categorias de idosos na legislação brasileira: a prioridade parcial quando você tem 60 anos e a prioridade absoluta quando você tem 80 anos. E também nós temos o Estatuto da Criança e do Adolescente, que também coloca na criança prioridade. Não é que o outro que se acidentou, também que está com dor, ele precisa ficar aguardando, não. O certo seria todos serem atendidos, mas que deem prioridade. Porque a pessoa, a dor, eu passei por um problema de acidente, a dor numa pessoa mais jovem, a recuperação é muito mais fácil, mais rápida. Só para constar, eu tive um problema de saúde, uma queda, e eu tive a mesma lesão de vértebra que o Neymar teve. O Neymar se recuperou em 15 dias, já estava voltando ao treino. E eu estou aí há mais de um mês, porque eu sou Neymar mesmo, né, Omar? Mas é assim, a recuperação é muito diferente. Então a pessoa, conforme a idade vai chegando, ela não pode ficar com uma fratura, porque ela corre o risco até, Deus o livre, de até uma coisa muito mais grave, que não é bom nem falar. Então eu quero parabenizá-lo e sugerir. Nós temos hoje dois hospitais, e esse hospital é de primeiro mundo mesmo, é um lugar que tem atendimento para cirurgia, etc. Mas que o Estado venha faça uma adaptação nas vagas cross, dando prioridade a quem precisa de prioridade. Prioridade, meus caros, não é privilégio, é direito, né? Tem que saber dividir o que é direito e o que é privilégio. E a lei, ela traz isso, o direito está dentro da legislação brasileira. O Estatuto do Idoso diz, foi feita uma alteração agora, que 60 anos parcial e total aos 80 anos. E também a criança, que não tem a mesma vitalidade que nós, que a pessoa até os 59 anos, dos 14 aos 59 anos, tem. Então, eu parabenizo mais uma vez e digo que foi uma excelente lembrança do nosso vereador de constar isso. Eu não sei por que a nossa Ordem dos Advogados do Brasil já não aciona, né, o Ministério Público, a própria Justiça, para rever isso, para priorizar as pessoas com essa situação pelo Estatuto do Idoso. Perfeito. Essas são as minhas palavras, concedo meu tempo a Vossa Excelência. Obrigado pela parte. Lembrando ainda, senhores vereadores, que hoje nós que participamos aqui da reunião quadrimestral da saúde, nós estamos gastando 37,4. É um dinheiro que é para gastar 15%, estamos gastando mais que o dobro, vereador Zelão, para não termos uma saúde nem satisfatória. E aí a gente fica pensando, vereador Ita, dessas questões. Vossa Excelência teve um caso gravíssimo dentro da família, né? Que alguns casos chegaram a calcificar o osso, porque a demora do atendimento demorou tanto que o osso calcificou, vereador Zelão, né? Dessa questão do fêmur. E o que a gente entende? Infraestrutura das verbas do nosso deputado é importante? É claro que é. Mas você não vê essa verba também vindo para a saúde. Com isso, o município, ele vai gastar 37, vai gastar 40, porque se viesse uma contrapartida, desafogaria também, vereador Zelão. Por quê? Porque essa questão de embelezamento, de recapeamento, isso aí deixa a cidade bonitinha.
Isso aí acaba atraindo alguns votos. Olha que cidade bonitinha, tudo pintadinha, né? Mas o seu quesito saúde nós estamos apanhando e faz tempo. Então que os nossos deputados também comecem a destinar, destinam-se 2, 3 milhões para recapeamento e destinam 500 mil reais para saúde. Olha a diferença, vereador Luiz. Sabendo que o nosso foco é saúde, né? Então, essa disparidade que nós também chamamos atenção no nosso requerimento, para que revejam essa questão da vaga cross, desde o início dessas questões aí, nós já estamos falando que não melhorou, vereador Zelão. Não melhorou, só piorou. Olha o desgaste que dá. E para a população está no direito dela. Ela não sabe o que é de competência municipal, de competência estadual, de competência da União. Ela quer saber do paciente que está sofrendo num leito ali do hospital. Então, nós estamos notificando todos os nossos representantes, todas aquelas pessoas que estão acima de nós vereadores, para que dê uma explicação, para que melhore essa situação. Eu tenho o tempo do pastor Luiz lá, já foi? Mais alguém, vereador Bruno? O Bicinato, obrigado, eu reservo meu tempo. Em discussão, tem a palavra o vereador Ita, depois vereador Zelão. Bom dia, presidente. Bom dia, os nove vereadores. Obrigado, Zelão, por ceder a sua vez para mim. Quando a gente fala de vaga cross, antes disso, dar os parabéns para o vereador Heber. Eu acho que desde o primeiro dia que eu estou aqui na Câmara, acho que nós estamos brigando com isso, lutando com isso. Eu lembro que em 2017, tinha quatro pessoas ali no hospital, e teve uma delas, dona Dinorá, ficou mais ou menos 90 dias aguardando a transferência. E quando o vereador Heber fala que é 10 dias, eu vou mostrar até um áudio para vocês que eu recebi essa semana, que muitas vezes as pessoas assim, acham que o vereador tá viajando, mas não. É a realidade. Eu vou mostrar um áudio que o município mandou para mim, uma senhora que estava ali aguardando para ser transferida para o regional. Cadê o som? Sombra? Lá ficou o fêmur e tá aqui no pronto-socorro aqui no Jataí aqui, né? Já faz uma semana os caras ficam enrolando lá. Parece que era pra transferir pro regional, depois parece que não vai transferir mais. Então, esse é um áudio que o município mandou pra mim. Que tinha uma semana, estava aguardando. Só que a gente mudou os valores, né? Quando a gente fala de idoso, o idoso, enfim, nessa parte, ele não tem prioridade, né? O idoso, ele fica ali, é largado, e as pessoas têm que entrar mesmo com o ordem judicial. Agora, imagine só, se uma munícipe quebra o fêmur nesse dia, na sexta-feira, vai pegar o carnaval, ele vai ficar no mínimo 20 dias para tentar fazer uma ação judicial. Daí que acontece? E muitos deles, o osso gruda mesmo. E daí acontece? Ele gruda torto e a pessoa, para não ter que fazer a cirurgia, ele fica com esse desgaste. Então, acho que nós temos, até um dia o Zelão se alterou aqui, o vereador, com um deputado aqui, porque a gente fica, é só a gente para perceber aqui na pele como que é. E como o vereador Herb falou, eu já passei com isso na minha família, nós tivemos que entrar com ação judicial, nós tivemos que entrar com o jornal, com os jornais, com TV, para tentar resolver. E quando você fala assim, a família fala assim, é vaga cross, o município nem sabe que é vaga cross. Então toda justificativa que entra lá, não é só nesse município, acho que em todos os municípios, nós temos que olhar para o nosso, fala que é vaga cross. Só que ninguém sabe o que é vaga cross. Eu acho que se eu vou fazer um desafio aqui, se algum vereador tenha ou um telefone da vaga cross, não existe.
ninguém tem contato. Então o negócio que é escuro, é um escuro, é um nome que fica lá, ó, a dona Maria vai para Vaga Cross, fica lá, a Vaga Cross. E detalhes, né? Muitas vezes a Vaga Cross nega. Nem sei quem é essa vaga, mas ela nega, o médico tem que entrar novamente. Então, quer dizer, ontem mesmo, não fugindo do requerimento, mas da saúde, tem uma criança que caiu e está no PA, e o médico vai negando a vaga close agora. Quer dizer, a pessoa que está lá nem sabe o que está acontecendo. Então, isso é um descaso. Então, isso é um alerta para os próprios os políticos que estão lá em São Paulo, em Brasília, que começa a ver essa daí. Que nem o vereador Heber fala, fazer emenda para pavimentação, puta, é bonito, mas infelizmente... Isso é real, tá? Saúde não dá voto. Então, por isso que não tem muita emenda para saúde. Reserva meu tempo se necessário. O vereador Zelão tem a palavra. Vereador Heber, parabéns pelo requerimento da Vossa Excelência. Até porque é um assunto muito importante a ser debatido nessa Casa de Leis. Mas esse reflexo que nós estamos vendo aqui, que está cada dia piorando, não assusta não, população. Vai piorar mais ainda. Vai piorar mais. Aqui nessa tribuna eu já fiz um alerta já antes, acho que uns 2 anos atrás aí, aquele projeto de maldade lá que foi retirado, foi congelado. A educação, repasse da educação e da saúde. Está dando reflexo, vereador Heber. E nós fizemos, nós fomos à luta, mas não conseguimos. Deputados da nossa região foram a favor. E foram reeleitos. Então tem alguma coisa errada. A hora que está o problema, vereador, mas você pensou em quem vocês votou? Vocês viram o histórico dele, qual foi a ação dele? Ele contribuiu com o voto dele para essa demanda que tem aí. A saúde vai piorar, a população está precisando, o desemprego está aumentando, a pessoa ficando sem o convênio, o que ocorre? Vai procurar na onde a saúde? Na pública. Ela não tem convênio, só que o repasse é o mesmo. Ele não aumenta porque está congelado. Foi congelado a saúde e a educação. E votaram, passou lá, deu briga, mas ninguém... é briga do... isso daí é coisa do PT, eles que não querem... Está melhor aí, tá? Não é a questão partidária, a questão é que está na cara o que está acontecendo. E aí, vereador Heber... 15, tem pessoas aqui que entram com pedido judicial e ficam enrolando. Depois sabe o que eles fazem, essa vaga cross, né? Que a central é lá em São Paulo, ninguém tem acesso a eles. Sabe o que eles fazem? Eles mandam, vereador Mauro, se a pessoa entra com ação, sabe o que eles fazem? Pirraça para a pessoa, eles mandam para outra cidade, afasta a pessoa idosa, né? Que já está com aquele problema da sua fratura do fêmur. Ele manda para outra cidade, daí como que a família vai? Família já não tem condições de estar aí. Como que vai ficar lá? Tem que trabalhar. Ou não tem o dinheiro para ficar indo para outra cidade. É isso que está ocorrendo. Olha o descaso de uma senhora lá do Jardim Itapeva, vereador. Ela precisava fazer a retirada. Ela fez uma cirurgia, ela quebrou, teve uma fratura, precisava retirar uma haste. Sabe quanto tempo demorou, vereador Piscinato, para ser retirada? 1 ano e 2 meses. Todo agendamento dela, todo mês que eles agendavam, ia lá para o hospital, chegava lá, surgiu uma de emergência, volta daqui 20 dias. E foi assim 1 ano e 2 meses. Foi 1 ano e 2 meses, olha o absurdo que está. Entendeu? Então não dá para entender. E não adianta nós vir aqui e falar, vai, deputado, viu, já está e vai piorar. A tendência à saúde é piorar e vai sobrar mais ainda para os municípios. Os municípios estão gastando mais, que eu acho os governadores, os municípios também, o executivo, falhou porque era para ter feito a mobilização em sua cidade contra aquele congelamento lá, porque ficam quietos e vai estourar aqui. Vai estourar. Quem vai? O município está aí, vereador Heber, nós estávamos aqui, está 37% gastando do orçamento da onde era 15. Estimado 15, vai pôr mais dinheiro e vai mais. Porque não está vindo repasse, não vem mais o repasse. E é uma discussão longa, que você vê a demonstração que teve aqui na sessão, que nessa casa de lei, na audiência pública, que você começa a ver assim, não bate, nunca vai bater os valores. Nunca vai bater, não tem como, a tendência vai piorar. Quando a taxa de desemprego,
Entendeu? Daí vai lá, toda essa palhaçada, vai lá para o regional, marca, vai lá, volta para cá. Aí nós estamos falando da nossa região que está aqui, agora você imagina das 50 e poucas cidades, vereador? Tem gente que tem que vir a 500 quilômetros para cá, para a nossa cidade. É 500 quilômetros e chega aqui, é a mesma situação. Ah, aguarda vaga. Foi cancelada porque chegou a emergência. Ou a pessoa ficou, ela tem que retornar para a cidade dela. Olha o descaso que está ocorrendo aqui na nossa região, no nosso estado está ocorrendo e não muda a situação. Só que não, você pode ir para a Baixada, é a mesma situação. Essa vaga cross é um cão que fizeram. Isso daí veio para matar a população nossa. Porque eu duvido aqui um vereador e alguém que fala assim, ah, eu consegui um contato lá no Vaga Cross. Não existe, não, eles não passam o telefone. É tudo online e você não consegue ter acesso de nada. Então fica aqui meu alerta. O que está pior é se esses deputados aí não rever o que votaram lá, se não entrar. Urgente vai piorar. Tem que rever aquele congelamento da educação e da saúde. Obrigado, vereador. Em discussão... Vereador Herber deixa à disposição. Em discussão, em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador Herber. Vereador Herber deixa à disposição dos nobres pares para estar assinando juntamente com ele. E último requerimento, 34/20, da vereadora Fabíola, solicitando ao senhor prefeito que nos informe como se deu a contratação para a organização da festa junina de 2020. Uma vez que a empresa Viva Entretenimentos está à frente da organização do evento, quais empresas participaram desse processo? Por quais motivos houve a dispensa do processo licitatório? Qual o valor oferecido pela empresa Viva Entretenimentos para realizar a Festa Junina Beneficente 2020? Como está sendo feito o atendimento aos munícipes pela Comissão Municipal de Assistência Social, Saúde, Educação, Comasse? Quais são os membros da diretoria, seus respectivos vencimentos? E pede informações correlatas. Em discussão, em votação... Aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento da vereadora Fabíola. As indicações número 52/20 a 57/20 serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Passamos à ordem do dia, que tem em pauta as seguintes matérias. Projeto de lei ordinário 010/20, de autoria do senhor prefeito municipal, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional e das outras providências. Projeto de lei ordinário 012/20, de autoria do senhor prefeito municipal, que dispõe sobre abertura de crédito adicional, especial e das outras providências. Presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Desculpa, Daniel. Questão de ordem. Todo mundo quer. Gostaria de pedir, acho que é consenso de todos os vereadores. Vereador Zelão. O adiamento desses dois projetos, do projeto de lei ordinário aqui, o 010 e o 012. O adiamento disso daqui para a gente ter mais ciência, acho que alguém tem que vir dar esclarecimento melhor sobre isso aqui. Meu voto hoje, se for para o plenário, é não aos dois projetos. Senhor presidente, a mesma linha tem de... a palavra o vereador Pastor Luiz. Obrigado. Quero até falar com o nosso líder do governo, vereador Bruno. É o seguinte, os dois projetos estão fazendo um remanejamento de verbas aqui. Só que o 12, como foi mencionado, na justificativa do senhor prefeito, vem que é um atendimento a um apontamento do Tribunal de Contas. E a gente deve respeitar os apontamentos. Porém, ali diz que você vai deixar de passar o valor do convênio Mediplan dos nossos servidores, que quem paga hoje é a fundação. O executivo manda o dinheiro e a fundação paga. Agora não, o tribunal diz que quem tem que pagar é o Poder Executivo. Até aí tudo bem, não vai ter aquele um intermediário. Problema, tudo, né? Bem. Porém, na justificativa me trouxe uma dúvida e eu gostaria até de contribuir pedindo adiamento também dos dois projetos para que a gente receba uma explicação, porque lá diz que seria em relação aos servidores ativos. E como não consta a palavra inativos, pode ficar uma brecha para trazer um problema jurídico futuro. Por quê? Como ficarão os nossos servidores aposentados? Quem vai pagar? Ah, mas aí então a prefeitura vai repassar para a fundação, para a fundação pagar a Mediplan. Bom, se é de tudo, se todos os convênios, ou todos os conveniados serão pagos pelo executivo, inclusive ativos e inativos, seria mais lógico. Então, com essa dúvida, senhor presidente, o nobre líder, é que
fica uma brecha, na minha opinião, ficou uma brecha. Então, se alguém das finanças pudesse nos trazer subsídios, nos explicar, claro, a gente vota com tranquilidade. Eu estou temeroso em votar. Eu sugiro uma reunião na segunda-feira, não nessa de carnaval. Na outra, pode ser? Pode ser. Às 10 horas da manhã? Dia 2. Um membro da Seguridade, se for possível. Não, vamos convocar. A gente já faz... Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra a vereadora Fabiola. Eu só queria complementar, porque eu fiz, né, a gente estávamos conversando a respeito disso, e eu falei para o pastor Luiz e para o vereador Piscinato justamente sobre isso. Aqui fala de um termo da Mediplan com a Seguridade e a Prefeitura, e nós gostaríamos de ter acesso a esse termo. Porque, como ele está sendo feito esse remanejamento, ele cita o Tribunal de Contas, mas em momento nenhum ele fala que esse remanejamento ele é o apontamento do Tribunal de Contas. Embora ele cite, dá a entender, mas nós não sabemos se isso é de fato um apontamento ou não. E como aqui está omitindo a informação a respeito dos inativos, nós estamos um pouco inseguros com relação a isso. Porque vai que faça esse remanejamento, dê algum problema jurídico, haja algum problema com o convênio dos aposentados e depois caindo sobre esta casa de leis. Então, eu acho que nós temos que se precaver e ver realmente a fundo se isso daqui é um remanejamento que é um apontamento ou se isso vai causar algum prejuízo tanto para os ativos quanto para os inativos, para que a gente possa votar com segurança. Como os dois projetos têm praticamente o mesmo teor, são rubricas diferentes, mas o mesmo teor, então endosso também o pedido do adiamento. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, vereador Júnior. Gostaria aqui complementar a fala do vereador Zelão, do vereador Luiz e vereadora Fabiola, como bem ela apontou. Essa situação realmente nos deixa preocupados, por quê? Por causa de uma coisa mal entendida, por causa de alguma coisa que está nas entrelinhas, nós já tivemos a retirada do ticket dos aposentados. São essas confusões e essas coisas atrapalhadas que causam grandes problemas aqui para a nossa cidade. Então, já passou da hora deste executivo ter cuidado quando manda projetos para esta casa, porque aqui não são mais novatos, não são pessoas imprudentes que estão votando a esmo. Aqui existe questionamento, como muito bem observou a vereadora Fabiola, também o vereador Zelão, né? Nós estamos de olho e esta incoerência, talvez esta falta da palavra, pode trazer um prejuízo muito grande para os nossos aposentados. E nós não queremos isso, obviamente. Muito obrigado. Só questão de ordem, só deixar na colocação do vereador Piscinato, ele fez um exemplo como, né? Nós temos que deixar claro que o ticket não passou aqui por essa casa, senão, Piscinato, as pessoas vão, tá vendo? Eles votaram. Tem gente que, para fazer a maldade, fica aí 24 horas, né? Daí, né? Então, a Vossa Excelência só colocou o fato que ocorreu, mas deixamos claro que essa decisão dos aposentados não passou aqui, senão daqui a pouco alguém falar, o Piscinato falou que passou pela Câmara, né? E ele está colocando um exemplo, ele está dando como exemplo que já ocorreu, tá? Obrigado. Então vamos marcar a reunião segunda-feira, dia 2, pode ser? Às 10 da manhã ou às 3 da tarde? Às 10 da manhã será convocado então a reunião. Então nós vamos colocar em votação o adiamento dos dois projetos para dia 3 de março, na próxima sessão ordinária, e com a convocação dos nobres pares para a reunião às 10 horas da manhã. Isso. No dia 2 de março. Presidente, só questão de ordem, eu gostaria de pedir aos nobres vereadores, se fosse possível, agora que vi, eu tenho uma agenda 11 horas, dá tempo, será, de sair? Não, dá, uma hora acho que é suficiente, né? Porque eu fico... Para mim, se for, porque eu fico assim, preocupado ela iniciar, como não começa. Pode ser às 15 horas. Sim, pode ser às 15. Tranquilo. Você fica? Obrigado, Piscinato. Obrigado, professor. Tranquilo, obrigado. Às 15 horas. Então, voltando às 15 horas do dia 2 de março, segunda-feira. Aqueles que concordam com o adiamento dos dois projetos, senhor prefeito, permaneçam como estão. Aprovado o adiamento para o dia 3 de março, próxima sessão ordinária. Lembrando que tem reunião, então, dia 2, segunda-feira,
2 de março, às 15 horas. Eu quero aqui parabenizar as nossas estagiárias, a Adriele e também a Tainá. Até convidei as para estar aqui conosco neste momento no plenário. Ah, sim. Que elas prestaram, elas são estagiárias aqui na Câmara Municipal, fazendo estágios de direito, e elas prestaram o exame da OAB e aí conseguiram, aí passaram no exame da OAB, a Tainá, a Adriele. Então eu quero dar os parabéns a vocês também por tudo que vocês têm contribuído aqui estagiando na Câmara Municipal, auxiliando os nossos consultores jurídicos. Então, meus parabéns, sucesso, que Deus abençoe vocês aí nessa nova etapa da vida de vocês. Uma parte, senhor. Tem a palavra. Eu quero parabenizar vocês duas estagiárias, como eu já fui estagiário e eu sou advogado, acho que eu represento aqui, juntamente com o Dr. Claudinei, uma das provas mais difíceis de se passar é a prova da Ordem dos Advogados do Brasil. E agora vocês sejam bem-vindas ao grupo de pessoas que são incompreendidas, os advogados. Mas se não existissem o artigo 133, se eu não me engano, não há administração da justiça sem um advogado. E eu parabenizo vocês, presidente. É a prova que a nossa casa de leis, para quem quer fazer estágio, é uma boa oportunidade de crescimento. Um dia vocês vão chegar à conclusão, eu fui estagiário 2 anos e meio, eu fui conciliador sem ganhar nada, sabe? Mas quando eu entro numa audiência, eu me lembro das dificuldades que a gente passava no estágio. E aquilo reflete na nossa decisão, reflete no êxito das nossas ações. Que Deus abençoe vocês e parabéns, senhor presidente, por ter dado a oportunidade para essas duas jovens que hoje são doutoras. Deus abençoe. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra o vereador Zelão. Desejar os parabéns a vocês, sucesso na vida de vocês, que Deus ilumine muito e um ótimo sucesso na nova carreira de vocês aí. Deus ilumine muito vocês. E, presidente, nós temos que parabenizar o vereador Ita também. Virou vovô agora. Ah, vovô sim. Mais novo. o dele não é OB, mas é o vovô, né? É o neto. O Bernardo. Parabéns também ao vereador Ita pela OB prestada e por ser. Você passou na OB também? Vovô, né? Então, Deus abençoe Tainá, Deus abençoe Adriele nessa nova etapa da vida de vocês. Muito sucesso aí. Depois de todos feito uso, passamos agora então para a chamada palavra livre. Vereadora Fabiola, vereador Bruno, dispenso, vereador Ita, vereador Mauro, vereador Piscinato, vereador Pastor Luiz, vereador Gaguinho, vereador Zelão. Tem a palavra, dispenso, vereador Zelão. Nove vereadores estão encaminhando a indicação número 054, senhor prefeito, setor competente, que em caráter de urgência providencia a limpeza de capinação e roçagem na praça localizada na rua Luiz Nieri, no bairro ali na Parada do Alto. Né, que nós temos uma parte lá da Parada do Alto, que, como vocês podem ver, está um total abandono lá. Nós precisamos, chamando a atenção aqui, caminhando aí para que o Kleber dê uma olhada lá nessa área, que olha como está a situação do mato. E pertence aqui à nossa cidade de Votorantim. Também quero aqui informar a todos que ontem teve uma audiência com o promotor, juntamente à água de Votorantim, na onde vai ocorrer aquilo que já vinha lá, né, que era o esvaziamento da represa. Que essa represa já foi esvaziada devido aos problemas no passado. Aí, já foi por descuido aí dos gestores, ela voltou à sua capacidade máxima novamente. Então essa represa será esvaziada, espero que venha a ser o mais breve aí, pelo jeito, acho que dentro de alguns dias aí vamos estar acompanhando para que venha a ocorrer isso daí. Também quero deixar aqui um recado aos puxa-saco do prefeito, né, aqueles puxa-saco de prontidão, que quando quer fazer as coisas, não desqualifica o trabalho, mostra que você está aí para fazer a diferença. Venha querer desqualificar o trabalho de qualquer vereador aqui que venha ser, só respeita um pouquinho,
porque você está fazendo a crítica, você nem sabe. Se perguntar para você quando foi construído, você nem sabe. Não sabe dizer nada, porque tem agora uns técnicos, vereador Mauro. Aqueles puxa-saco de gabinete, que agora quer dar, fazer laudo. É, eles falam que lá não tem perigo de rompimento. Eu sempre trabalhei dentro da indústria, a gente fica preocupado. A minha preocupação é de resolver o problema. Se tem problema ou não, então apresenta o laudo. Eu acho que o prefeito poderia ter pedido o laudo para esses puxa-saco de plantão de gabinete aí, né? Porque tem uns puxa-saco aí que falou que isso tem nada, que o prefeito já tinha falado que não tinha problema. Daí o munícipe pediu para eles, viu? Grava então com o prefeito, fala para ele dizer para nós que não tem problema de rompimento. Mas até agora a pessoa não recebeu. Então está na hora desses puxa-saco, levantar aí da sua cadeira aí, sair de dentro do gabinete, onde você está, e começar a trabalhar. Aí trabalhar para a cidade, nossa cidade está precisando. O prefeito diminuir um pouquinho esses bando de puxa-saco de dentro, põe para trabalhar, fazer limpeza da cidade e respeita seus puxa-saco. Né? Puxa-saco de gabinete aí, ó. Respeita cada vereador dessa casa aqui. Se você quer desqualificar, vai lá, vai para a população, tenha credibilidade e vem aqui dentro da casa para nós discutir. Não fiquem fazendo lenduinha, passando informação errada aí para as pessoas, não. Outra coisa, quero deixar aqui um recado aos servidores públicos municipal. Depois não adianta, vou falar de novo, não adianta chorar. Não adianta chorar. Está passando a reforma da Previdência Estadual. Depois não adianta falar, será que vai vir aqui discussão para essa casa? Só se mudaram, né, o andar da carruagem nesses dias aí. Mas o que for aprovado no Estado vale aqui. Já foi aprovado por 57 votos aqui. Né, lá na Assembleia. Então a primeira já foi aprovada. A segunda vai passar. Depois não adianta chorar. É tão maldosa essa reforma que ela não vai ter aquele pedágio que você vai gradativamente, né, quem tem ali para aposentar amanhã tem o direito, quem vai daqui um ano tem. Não vai ter isso. Se a reforma do jeito que está lá, ela for, porque tem gente que está vendo a briga, a turma fica brigando, estão brigando por direito de vocês. E aqui não estou vendo movimentação no nosso município, nem na região do servidor público. Se a reforma for passar hoje da forma que está lá, vereadores, ela se dá o seguinte: se o cara vai aposentar amanhã, ela foi publicar hoje, ele perdeu o direito da aposentadoria dele. Vai seguir o regime que está lá. E não adianta, como tem gente na internet quietinho, achando que vai vir aqui para a Câmara para nós aprovar. Só se mudou, né, os pontos lá, que cada município fará a sua reforma. Se não, meu amigo, vem de lá e depois não adianta querer chorar e vir querer bater aqui na Câmara, falar com os vereadores, viu? Porque tem nego dormindo aí, vamos acordar. Essa reforma pega o servidor público municipal. E está 57 para o segundo turno. As pautas que foram apresentadas, se não reverter pelo menos um voto, a dor não adianta chorar. Vai ser complicado. Eu, vereador Bruno, porque senão depois é fácil jogar aqui nessa casa de leis, né? Obrigado, uma boa tarde a todos. Um ótimo feriado a todos aí, né? Vamos, esse feriado, quem vai curtir carnaval, curta o carnaval aí com tranquilidade, sem exagero, sempre pensando que você tem alguém sempre dentro da sua casa, esperando a sua volta, que ama muito vocês. Vereador Heber. Tem a palavra, vereador Heber. Presidente, vereadores, nós ficamos até surpresos, senhor presidente, de receber como que fala? De representantes dos deputados, né? De uma deputada e de um deputado já fizeram contato com a nossa assessoria para entender melhor esse caso, coisa que até então nós não tínhamos nenhum contato. Sempre nós demos ciência a essas pessoas e nunca tivemos retorno. E dois deputados, né, uma estadual e um federal, já fizeram contato com a gente para se inteirar do assunto e mandar cópias, através que nós fizemos aí uma live. Então isso é importante, é sinal que eles estão ligados aos nossos trabalhos, querendo saber o que Votorantim está produzindo. E reforço aqui, né, para que a gente tenha êxito nessas questões aí da saúde de Votorantim, que está caótica sim. Também subir só para dizer que, como bem disse o vereador Zelão, tem o carnaval, né, uma questão histórica,
mas que hoje, né, está perdendo força cada vez mais. E nós estaremos em algum retiro espiritual aí com algumas igrejas e dizer àqueles que vão curtir aí o carnaval, esse feriado aí, que faça bom uso para descanso, sem exageros, porque nós já discutimos a saúde pública aqui, que está difícil. Agora essas pessoas irresponsáveis que têm as suas alterações alcoólicas aí, pegam seus veículos, causam seus acidentes, com certeza ficará... nos preocupa bastante e com certeza ficará mais caótico ainda a saúde. Então essa é a nossa mensagem para que todos tenham aí responsabilidade em seus atos. Obrigado, senhor presidente. Um ótimo fim de semana a todos e que Deus nos abençoe. Vereador, presidente Lilo. Peço a palavra, vou falar rapidamente. Peço ao vereador Zelão, vice-presidente, que assuma o trabalho. Quero também aqui fazer uso dessa minha palavra e só venho aqui para dizer mais uma vez que através do nosso ofício o prefeito entendeu que não havia necessidade realmente devido a tantas questões da nossa cidade e foi cancelado o carnaval na cidade de Votorantim. Então, através do nosso ofício foi cancelado, não haverá carnaval, e isso eu tenho certeza que toda a população ganhará, porque nós também, nesse nosso ofício, pedimos para que essa verba seja destinada à área da saúde. Venho aqui, às minhas palavras, desejar a todos vocês, jovens, as comunidades, as igrejas, independente da placa, seja ela evangélica, católica, que estarão agora nesses dias se reunindo num retiro espiritual, acampamentos, onde estarão buscando e tendo um encontro com Deus. Quero aqui parabenizar os jovens que eu já tenho conhecimento da Igreja do Evangelho Quadrangular, que estarão se reunindo no acampamento na cidade de Pilar do Sul. A Igreja Comunidade Cristã Deus Presente, através aí do pastor Anísio, estarão se reunindo na escola Pedro Augusto Rangel, na Vila Nova, Votorantim. Também tem a Igreja Quadrangular Global, que estará se reunindo aqui na Toca do Jacaré, indo aqui em Piedade, ali mais preciso, no Jurupará. E outras igrejas que estarão neste momento fazendo um retiro espiritual juntamente com a igreja, com os jovens. Eu quero deixar aí nesse momento de reflexão aqui uns versículos da palavra de Deus, que está no livro de Salmos, Salmos 91, que diz assim a partir do versículo 1: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estarás seguro, e sua verdade é escudo e broquel. Deus abençoe a todos vocês, um ótimo aí feriado a todos, muita saúde, paz para todos nós. Deus abençoe em nome de Jesus. O último vereador, Luciano. Tem a palavra, vereador Luciano. Serei breve nas palavras. Bom, uso a palavra livre hoje para agradecer ao secretário de Serviços Públicos pela atenção dada, principalmente agora nesses dias de chuva, aos nossos pedidos. Também gostaria de parabenizar a administração, o prefeito, pela revitalização do Francisco Rodrigues Benedito. Estive na escola, a escola ficou muito bonita, a comunidade estava lá, estavam contentes com a revitalização, e também os professores, toda a equipe, e parabenizo a Keila, a diretora da escola também, por lutar pela comunidade e pela sua escola. Também eu gostaria de dizer que a minha assessoria já constatou a implantação do playground
lá na escola Edita. Então o playground já está instalado, agora precisa vir as outras melhorias. Parabéns ao prefeito e secretário de Educação. E gostaria de dizer, por último, que a emenda que nós estávamos pleiteando para a saúde, R$100 mil para custeio, veio através do deputado Estevão Galvão, deputado estadual, que fez a verba, a emenda impositiva, ou seja, veio R$100 mil, luta nossa, também aí junto com o prefeito Fernando, para custeio da saúde, R$100 mil. São essas minhas palavras e bom dia a todos. Após todos ter feito uso da palavra livre ou dispensado, anuncio a ordem da próxima sessão a ser realizada no dia 3 de março, terça-feira. Será composta pela seguinte matéria: veto parcial de autoria do senhor prefeito ao projeto de lei ordinário 074/19, da autoria do vereador José Cláudio Pereira, vereador Zelão, que dispõe sobre isenção de IPTU para pequenos e médios produtores rurais que comprovem sua atividade em exploração econômica, agropecuária e o cumprimento da sua função social. Declaro encerrado os trabalhos da presente sessão e convoco a todos para a próxima sessão ordinária, que será realizada no dia 3 de março de 2020, em horário regimental. Um bom dia a todos. Quase eu falei boa tarde.